3 passos simples e essenciais para o diagnóstico seguro do bruxismo. Para oferecer um diagnóstico confiável do bruxismo, é fundamental seguir um protocolo que evite erros e assim, tanto você quanto o seu paciente se sentirão seguros com o diagnóstico. Quer saber quais são esses 3 passos que você deve seguir? Eu me chamo André Porporati e ensino você, dentista, a ter segurança no diagnóstico e tratamento do bruxismo, faturando ainda mais no seu consultório. O primeiro passo que você vai fazer é realizar uma anamnese de alto valor, completa, explorando sintomas e fatores externos, como estresse, hábitos, medicamentos. O segundo é a palpação muscular, avaliando sinais de dor nos principais músculos mastigatórios, como temporal. E o terceiro é observar sinais de desgaste dental, mas também alterações musculares na mucosa oral, na língua e nas articulações. Esses 3 passos garantem um diagnóstico seguro, tornando o tratamento mais eficaz e evitando abordagens inadequadas. Gostou desse protocolo de diagnóstico? Então siga o meu perfil para acompanhar mais protocolos e mais conteúdos sobre bruxismo e DTM.